Fala galera, beleza? O carro tava fazendo barulho, né? Tava fazendo barulho estranho aí, tipo ringindo, né? Vou mostrar o vídeo aí, daqui a pouco já vai ser o vídeo já do barulho que tá fazendo o carro, né? Tava fazendo. Achei que fosse o... Como é que fala? Achei que fosse o correia do alternador, trocou, só que não é. Achei que fosse questão da direção, também não é. Aí por fim, galera, é uma peça aí que já vou falar. Dá uma olhada no vídeo do barulho rengindo. Fala galera, beleza? Vocês viram no vídeo o barulho que tava fazendo, né? Rengindo. E não era correia do alternador não era nem questão da direção. Era essa peça aqui, ó. Isso aqui já é peça velha, né? Já está trocado, certo? E era essa daqui, ó. Bomba d'água, tá vendo? Por fim era a bomba d'água. Essa aqui é a peça velha. Eu vou tirar ela aqui, ó. E dá pra gente ouvir fingindo barulho, né? Fazendo barulho. Certo? Então vocês viram aí, né? Quando o carro estiver fazendo esses barulhos assim, em primeiro lugar ele pode ser a correia dentada, né? Ou correia dentada, para cá tem correia dentada. Nesse caso, como é o Fiesta, ele não tem correia dentada, ele tem corrente de comando. Mas aí pode ser a correia de acessórios, né? O correia do alternador, certo? Mas nesse caso aqui, ó, ele não era correia de alternador. Foi trocado também para ver, mas aí no caso era a bomba d'água, ó. Essa daqui é a bomba d'água, galera. Foi trocado e o barulho sumiu, né? É desse jeito, ó. Bomba d'água. Ó. Ó. Girando, vocês podem ver que tá fazendo o mesmo barulho que fazia lá do motor, ó. Girando rápido, né? É lógico que lá no motor ele girando bem mais rápido, né? Ó. Então é esse barulho que fazia lá. Vocês podem ver no vídeo aí. Um pouco antes, né? Só voltar um pouquinho que vocês vão ver que o barulho é o mesmo, né? E foi trocado e é isso, galera. Nesse caso esse defeito ou era a correia, né? Ou então a bomba d'água. Nesse caso foi a bomba d'água. Certo, família? Vamos dar uma olhadinha lá pra gente ver que agora não tá fazendo mais barulho nenhum. A partir. Aí galera, vocês podem ver que sumiu o barulho, ó. Lembra que estava bem nessa parte aqui, ó. Nessa parte que ele estava ringindo, né? No vídeo anterior que eu mostrei aí. Certo? Agora não tá mais, né? E até a correia foi trocada. Porque foi a primeira coisa que tentou ver foi a correia, depois a bomba d'água. Aí por fim era a bomba d'água, né? Então beleza galera, então vocês viram aí, né? Esse barulhinho aí, né? Quando tiver no carro aí, pode ser que seja alguma dessas coisas, ou correia ou então a bomba de combustível, como foi no bomba de água, bomba d'água, como foi no caso aqui, certo? Espero ter ajudado aí, alguém que esteja pesquisando, procurando, né? E é isso, deixa o like, comenta, compartilha, quem ainda não for inscrito se inscreve no canal. Tamo junto, é nóis, valeu e fui!